perceberam? Pois. É do caraças. Boas, malta, tudo bem? João de Sem Destinos, cá estou eu para dar aqui uma satisfação, pelo menos aí à malta que está aí a queixar-se que não temos colocado vídeos. É verdade, já vão 3 semanas, 1 mês quase. Sinceramente, trabalhinho, tenho uma semaninha de férias, lá também tem direito, não é? Vocês também já tiraram, o Hugo, este caralho está sempre de férias, portanto vamos lá dizer a verdade. Brevemente, inclusive no próximo fim de semana, temos aí um programa e um evento que nós vamos. Convidados, o programa está bastante completo. Vamos começar a pôr vídeos ou fotografias também nas redes sociais, Instagram e Facebook. Estejam atentos, no próximo fim de semana vai surgir algumas novidades e vamos tentar continuar a fazer os vídeos que temos feito, né? Pelo visto, uma alta curta, não sei como, mas está bem. Cá estou eu aqui no Algarve, fim de setembro, solzinho, maravilha. Cá estamos nós, aqui na Ricas Férias, aproveitar aqui o tempo maravilhoso aqui do Algarve, e estamos aqui em Bernagil, um dos dois, alguém que depois me corrija como deve ser, e atrás de mim tem aqui o tal famosa gruta aqui de Bernagil. Vamos espetar, venham comigo. Tá bom, diz ele, tá bom, olha esta, tá bem, mas sorte do caraças mesmo, sinceramente. Está aqui a câmera, felizmente consigo recuperar. Estava a entrar na gruta com assim, a câmera assim na boca. Tá bem, já sei. Aí pessoal, espero que já vão fazer uns comentários de o que é que um gajo mete na boca. Olha, foi a câmera, tá bem? Bem lá. Mas felizmente consegui recuperar, está aqui a menina. Ainda teve ali uns 7 ou 8 minutos, mas foi mais engraçado, com peixe e tudo. E, de uma forma ou outra, o mar decidiu devolver-me aqui a GoPro e está aqui a menina de regresso. Felizmente, vou continuar a fazer mais umas filmagens com essa menina. Só tenho a dizer, uma sorte do cara. Estamos aqui dentro da gruta. Não sei se vocês conseguem ouvir, está aqui um barulho um bocado. O sortidor faz um bocadinho em toa, não é? E, malta, espetacular, vale a pena. Como conseguem ver, tem aqui muita gente que é aqui dentro. Outro dia estive ali em cima. Estive ali em cima e disse logo, não, eu vou ter que ir lá abaixo, vou ter que visitar este espaço. E ainda bem que o fiz. Vou ficar mais um pouco aqui a apreciar aqui a gruta de Bangil. Esquece, já nem sei o que é que eu digo. Estamos nós, mais aqui uma gruta, uma de muitas aqui nesta parte.
de Pernagil, Pernaguil. Apesar, eu acho que eu não vou ficar aqui há muito tempo nesta aqui. Isto está assim, parece. Parece estar quase aqui qualquer coisa. Só para ter aqui uma ideia. É melhor despacharmos isso daqui. Vamos a isso. Bem, malta, é isso. Espero que tenham gostado aqui do vídeo. Desculpem lá mais uma vez por só agora assim um videozito. Já passou algum tempo. Vamos tentar continuar a vos deixar desagradados com os nossos vídeos. Mas façam-nos um favor. Subscrevam. Façam um like. E bem lá o sininho para continuar a ver aquelas coisitas loucas, maradas, estúpidas que nós também sabemos fazer. Grande abraço, malta, até a próxima e tchau!